bem? Vou fazer um bolo de chocolate. Não. Microondas. E hoje eu tô muito animada. Beijo. Não, deixa eu ver. Pegar. Deixa O trigo. E eu vou jogar. Joga. Joguei. E agora a gente vai colocar o óleo e o leite no micro-ondas só um pouquinho. Agora! Tira a mão. Vai. Pode derramar. Ai, vai derruchar. Vai mirar, vai começar. Ó, põe lá dentro, vai errar. Meu dedo vai errar. Saindo, tá saindo. Para de... Você não vai poder tirar. Aí, vai. Olha aqui. É gostoso? Gostoso? Gostoso. Vamos furar? Tá gostoso o bolo? Tá. Então fala pros seus amiguinhos se tá gostoso. Tá gostoso do bolo, amiguinhos? Tá muito bom? Tá muito bom. Tá Recomendo, muito bom. Pode fazer em casa. Chama a mamãe, papai. Vamos lá.